fizemos bastante coisa. O primeiro passo foi a lavação da caminhonete, né? Dá uma mostrada mais ou menos aqui, ó. Por baixo do carro, principalmente. Tava muito sujo. Olha aí como é que tá. Já deu uma baita... uma outra visão pro carro. Agora a gente já desmontou bastante coisa também. Já tiramos aqui a tampa de válvula aqui em cima, os bicos. Os bicos estão aqui, já foi testado. Eles estão com retorno um pouco alto, mas não é o caso que precisa fazer agora. Eu estou optando por gastar com outras coisas do que deixar o bico 100%. Mas eles estão injetando bem nos cilindros, isso aí tá tudo certinho, só estão com um retorno um pouco alto, que para quem trabalha no ramo sabe que não é o caso de precisar mexer nisso agora. Tem coisa mais importante para fazer. Tava com as 4 argolas queimadas, tanto que tá suja ainda, não foi limpado. Vamos limpar isso aqui ainda. As 4 argolas queimadas, e daí com a argola queimada ela suja muito o óleo do motor, né? Por causa disso que tá preta assim, ó, desse jeito aqui dentro, tá? Solta muita sujeira, né? Vira praticamente um carvão aqui, ó. Vou pegar um pouco aqui, ó. E é essa sujeira aqui, né? Esse carvão, isso daqui que vai parar lá no kart, em top, ó. O kart a gente já tirou, tá aqui. E aqui tem a tal da sujeira, ó, né? A mesma sujeira que tá lá, ela veio parar aqui, normal. O que a gente nota, não tem limalha, não tem limalha de ferro. Esse filtro de óleo já é aquele filtro com lata, então não deu pra ver. O certo teria que abrir ele, mas como ia tirar o kart, eu vou tirar pelo kart. A gente nota que não tem ferro, não tem vestígio de ferro. No pescador também não tem. Tá aqui, ó, tá bem sujinho de resto de silicone e o carvão, né? Ele vem parar aqui, aí ele acaba entupindo a peneira aqui, dificultando o óleo aí pro motor. Aqui por baixo do carro, né, que já tá sem, também tá bem escuro, bem preto, né? Uma coisa por estar assim, como eu já falei, pelo fato da argola tá queimada, ela suja demais o óleo do motor. E o outro fato é óleo de motor ruim, ou demora para trocar, né? O filtro de óleo nós já tiramos, tá ali, vamos tirar isso aqui, porque a gente acredita que o radiador aqui tá furado, porque tinha óleo na água, né? Então a gente vai tirar essa peça aqui ainda para trocar esse radiador aqui. E é isso aí. O coxinho do câmbio tá estourado por causa que pegou muito óleo. A gente já tem um aqui, coxinho novo. Depois nós vamos fazer a troca dele. Aí depois que montar tudo, fazer funcionar. Sobre o barulho. O barulho, o que era o barulho? O barulho é o que? Um balancinho. Ele estava caído fora aqui, ó, do primeiro cilindro. Ele estava caído para fora, não estava acionando essa válvula aqui. E ele chegou a estragar uma beiradinha do comando aqui, ó. Mas só a beiradinha. Não é o caso de trocar aqui também, né? A gente tem mais de 80% do comando aqui bom, entende? Não há necessidade de trocar por conta disso daqui. Mas o barulho que ela fazia era isso daqui, tá? A gaiola aqui em cima tá tudo ok, o estuche tudo belezinha, tá lavado lá. E agora falta só a gente terminar de limpar tudo aqui e montar. Só que o problema era esse daqui, ó. Tinha um balancinho pra fora aqui. Então provavelmente a gente vai montar isso aqui e vai ficar legal. Quando eu peguei a caminhonete lá, eu já notei que o barulho era relacionado aqui em cima, com um problema de comando, de balancinho, né, relacionado a cabeçote. Não testei, mandei testar os bicos por conta disso, só para tirar dúvida. Mas a caminhonete não fazia fumaça, né? Andando com o carro, andei quase 90 km, o carro não apresentava nenhum sintoma de bico, para falar a verdade. É isso aí, vamos terminar de montar tudo aqui e a gente vai atualizando aí.